Vai na América. Giz. Uau. Giu. Quem? Quem? Sim. Quais são os de Bíblia? De Giz. São. Giz. Pô, não me diz lá. Posso pensar em ti. Tem que ir. Anda bem, minha irmã, vem nesse período que eu tenho aqui, ó. Fica aí, se tu. Gado, gado, gado. சரியா Okay.